tivesse que eleger, assim, as, sei lá, as três mais bem vestidas e as três mais mal vestidas do Brasil, você diria o quê? Olha, no Brasil é fogo, porque não existe nem bem vestida nem mal vestida, é tudo uma coisa só. É, mal vestidas? Piores. Regina Casé. É bem vestida. Não, mal Ai, vestida. mal vestida. Ele é cego. Ué, eu gosto da Regina Regina. Casé, aquela moça que concorre com a gente no Hoje em Dia e perde todo dia. Fátima Bernardes é mal vestida. Não é que ela seja mal vestida. Ela é muito professorinha primária, né? Sabe como é? Eu acho que ela nunca viu uma foto de um vestido de Dior. Acho que eu vou mandar para ela qualquer dia. E quem mais? Falta uma. Deixa eu ver. Luciana Gimenez. Não, não. A filha do Silvio Santos, como é o nome dela? Silvia Bravanel? Patrícia Bravanel. Patrícia Bravanel. Aliás, todas as filhas dele são muito mal vestidas, né? Você é uma metralhadora, né, Ronaldo? Você vai. Quem que é bem vestido, Mas então? escuta, também que importância que tem a pessoa estar bem ou mal vestida? Nenhuma. Isso é uma coisa íntima da pessoa, não é? Sim, mas daí vão É te uma mandar pessoa. embora, não tem nem sentido. Agora, é claro, elas se vestem para se mostrar no público, ao público, não é? E a coisa não funciona, quer dizer, Você acha. essas que eu falei, né? E muitas outras. Tem uma coisa. Você já fez vestido para muitas famosas, né? Muitas celebridades. Para Sandy, você já fez? Sandy, eu fiz os dois vestidos de debutante e ela queria muito fazer o vestido de noiva comigo, mas não sei, acho que deve ter sido um complô lá em Campinas, aquela cidade, né? Enorme. E aí. Vamos ver os vestidos de debutante da Sandy. Olha aí, ó. Olha aí, ó. É, esse vestido foi o que eu tinha dois, era um outro que era o primeiro vestido E dela. você cortou o cabelo do Chororó também, não? Não. Sei. Acho que agora ele cortou, não cortou? Cortou, cortou. Não, é que depois a Sandy, eu tenho a impressão que ela queria fazer o vestido de noiva comigo. Daí ela fez lá em Campinas, menino, parecia realmente assim Sei. sabe esses brinquedos de criança que tem tudo? Tem até o trenzinho, só faltava o trenzinho passando.